Jorge Quixabeira, tenho o prazer de receber o Capitão Burgos, comandante do 5º Pelotão de Polícia Militar de Capim Grosso. Fala conosco agora, Capitão, sobre a importância da inserção da Polícia Militar da Bahia, uma corporação briosa com mais de 100 anos de tradição, dentro desse combate às drogas que tem sido um mal, que tem assolado toda a humanidade. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde. O programa educacional de resistência às drogas, ele já vem sendo realizado há muitos anos em todo o estado da Bahia pela Polícia Militar. E é uma preocupação muito grande do nosso comandante-geral, pela Fernanda de Castro, com a disseminação, né, dessa mensagem de combate às drogas, que é tão importante, né, para que a população jovem, né, a nossa juventude possa realmente saber os males, saber, né, o quão é difícil, né, é complicado conviver no mundo das drogas, no meio das drogas, e ao mesmo tempo passar a importância da interação, né, que deve a sociedade ter com a Polícia Militar, no sentido de fortalecer, né, essa relação que é tão importante para o combate dessa droga. Antes do combate, a prevenção é um caminho, talvez a primeira opção a ser seguida por toda a sociedade. Com certeza, justamente por isso foi criado o programa, é justamente isso que é preconizado, né, pelos instrutores que fazem parte do programa, né? É esclarecer, né, sobre, é, os prejuízos que a droga pode causar na vida, né, da família, na vida da sociedade, e evitar com isso que os jovens se aproximem, né, de uma forma ou de outra desse mal, que com certeza é a grande lástima da nossa sociedade. Okay, Capitão Burgos, comandante do 5º Pelotão de Polícia Militar, muito obrigado por falar conosco e parabéns a toda a corporação por esse brilhante trabalho. É uma satisfação grande, né, ter a oportunidade, né, do Grupo Jorge Quixabeira, né, poder falar, e estaremos sempre à disposição. Prefeito do município, Sivaldo Rios, também fala aqui conosco do Grupo Jorge Quixabeira sobre a importância do lançamento dessa campanha aqui para Capim Grosso, uma cidade que tem apresentado índices de violência e de criminalidade, a maioria deles voltado para a utilização de entorpecentes. E o prefeito fala um pouco da importância do lançamento desse programa no foco, que são as crianças e adolescentes. Seja bem-vindo. Olha, Milton, acho que a importância é o trabalho formiguinha, né? A importância dessa integração Polícia Militar do Estado da Bahia, sociedade civil organizada, poder público, imprensa, faz um papel importante nessa divulgação dessas ações. Então, é importante exatamente levar essa mensagem, independente da concentração não dessa criançada. A gente sabe que essa turma aí, de 13 anos, 14 anos, é difícil a concentração para poder ouvir. Mas, do jeito deles, eles conseguem ouvir um pouco, brincar de videogame, fazer aquelas coisas todas. Então, é trabalho comigo, como nós falamos, né? Levar a mensagem, explicar do perigo que é a droga, do perigo que é a violência, dizer que a gente pode construir uma sociedade mais justa, mais fraterna. Então, esse é o nosso objetivo. Acho que o nosso papel de gestor está próximo da comunidade, é buscar levar e trazer propostas benéficas para o dia a dia, para que a gente possa juntos construir uma sociedade mais justa, mais fraterna, mais igualitária. O poder público faz o seu papel dentro da sala e aqui nesses espaços, mas é importante que as famílias também façam de igual maneira. Olha, o papel familiar é muito importante, porque tudo começa em casa, né? Tudo começa em casa. Agora, a gente, enquanto sociedade, enquanto poder público, a gente tem que fazer a nossa parte também, a gente tem que estar presente. Quando falta a família, tem que ter o papel do Estado, tem que ter o papel exatamente do Estado como um todo, para poder estar trazendo as mensagens, orientando, mostrando o caminho certo, o caminho errado. Então, são essas coisas que cabe o poder público também. Trazer as pessoas preparadas, as pessoas que estudaram para isso, trazer os bons exemplos. Então, é muito fácil também quando você diz que tudo está errado, porque nada pode dar certo, que é coisa do mundo mesmo. Jogar, digamos assim, para tossir e fugir da responsabilidade é fácil, mas a gente não quer isso. Eu acho que esse comprometimento das escolas, da Secretaria de Educação, da Polícia Militar do Estado da Bahia, em poder estar trazendo essa mensagem para essas pessoas que estão começando a se formar agora em cidadãos. Então, o importante é exatamente isso, cravar na memória dessas pessoas o perigo que as drogas trazem para as famílias e para a sociedade de modo geral. Ok, muito obrigado, prefeito Sivaldo, por sua participação aqui para nós do Grupo Jorge Quixabeira.